Can't you see I'm feeling blue? But he believes in oil and gold, while I believe in you. I don't mind if you don't love me. I don't mind at all. I don't mind if you don't love me anymore. Will you answer if I ask? Do you really wanna go? Your holy flowers in. Bom dia, gente. A gente acabou de tomar um cafezinho aqui. Down the hill, summer breeze came from the sea. Aí tem picadão. Macarrão. Macarrão. E um pouquinho de feijão. E feijão. Um pouquinho de feijão. E tem o Diego aqui e a Luna lá, ó. Cadê a perigosa? Cadê a perigosa? Hã? O que tu tá fazendo aqui dentro? Tem pouco que eu faço sobre mim mesmo. Hã? Hã? Tem pouco que eu faço sobre mim mesmo, ó. Então. Esse aqui a gente tem que botar tudo na geladeira, né? Semana? Aham. Então é isso. Olha, alguém tá filmando. Eu já falei do suco, né? Nossa. Ai, meu Deus. Vê se pode isso. Ah. Vê se pode isso. Pode. Pode. Perigosa. Bom, gente, uma coisa que eu tenho usado também é essa bucha vegetal, ó. Ela é uma planta, né? E eu tô usando como esponja e tá durando bastante. A outra é esponja normal, eu sentia que não grava muito, sabe? Essa aqui tá durando bastante. Tá durando mais que a outra, né? A outra já ficava toda manchada, toda feia bem rapidinho. Essa aqui... acho que está aprovada. Nossa, ficou assim. O dia tá assim, ó. Coisa mais linda do universo. O céu tá bem azul, bem forte. Tem um vento bem gostoso. Olha só, tem uma ave ali falando. Down the hill, summer breeze came from the sea. Nighttime dances color pills, morning sex under the tree. Oh,
cabelo, muito de preto na vida. Aí no sol ele tá vermelho. Né, amor? Não acha? Gente, eu tô pensando muito em cortar meu cabelo. Muito, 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 muito. Gente, olha quem tá dormindo ali. Time dances colored pills, morning sex under the tree. Bom, gente, vem aqui tomar um cafezinho porque eu tô com fome já de novo. A menina tá lá. O Diego tá dormindo ali ainda. Sanduíche, carne. Eles botam também, aham. Fruta. Tem gente que bota, só que fica todo melado, né? Tipo, acabei de desligar a geladeira e eu vou guardar as frutas. A sogra trouxe, né? Lá do. Ali do. Do. Pomar. O quê? Pomar. Pomar. Onde é que eles plantam fruta? No pomar? Não, trouxe fruta do meio da estrada lá. É ali no. É tipo o sítio dela, né? Ali, né, amor? Da árvore. Ah. Da árvore. Tá. Daí a gente vai colocar na geladeira e o Diego vai filmar um pouquinho aqui, eu colocando a fruta na geladeira. Que ele é muito querido. Né, amor? Isso aqui eu tiro ou deixa? Não, deixa. Por que deixar? A folha tira, o pezinho pode deixar. Mas essa verga moto era. Essa verga moto era bom ficar fora, senão gelada não é bom. Tem que fazer uma fruteira pra nós, meu irmão. Isso, vai xingando eu. Mais um vídeo pro canal, ó. Fruteira. Uma fruteira. A gente, eu prendi meu cabelo porque tava aparecendo um. Tá bonito. Um desastre. Já tá bem mal misturado com outras coisas. Beleza, amor? Não vai caber aqui? Vou botar. Tem mais uma sacola de cebola aqui. Agora eu vou botar. Hã? Não, sacola. Não. Isso é cebola, não acredito. E agora, amor? O que eu faço? Não, né? Porque a gente faz o suco, a gente quer o suco rápido, sabe? Vou usar a cebola aqui, o resto eu boto lá embaixo. Isso aqui eu coloco aqui. Né? Melhor. E a gente faz o suco de maracujá. Chamar o Jacan. Aí esse aqui, meu Deus, tem um pulo atrás. A porta.
Gente, agora já saiu o sol. Ó, tica. E a gente vai lá pegar cana agora. Luna, vem pra cá. Perigosa. Cana. Ah, é? É. Eu vou lá na roça do pai lá pegar uma cana. Cortar um bolinho? Cortar um bolinho? Tem cana aí também? Tá pequenininha, né? Não? É desejo? É desejo. É o Diogo, hein? Que ele é o tio do Diego. Já vai pro YouTube também. Olha lá, gente. O riozinho lá. É rio, não é rio. Açude. Luna, aqui. Vem pra cá. Que coisa, vem, Luna, aqui, que perigosa. Pega a ponta também? Obrigada. Obrigada. A Luna já tá procurando. A Luna adora comer cana. Cadê, pai? Cadê a cana? Não tô sentindo. Cadê? Já tem bagaço. Não. Ah, oi. Ó, gente, a casa tá lá. E aqui a gente tem que queimar isso aqui tudo. Isso aqui é bom pra pegar fogo também. Nossa, uhum. Tá cana assim, ó. Andei mole. Olha lá, Luna. A Luna tentando. Cachorro não foi, né? Olha o Caleb, né? Poxa, também. Adora também. Serlene também adora. Ah, Luna, se babando. Acabou de lavar a minhaca. Minhaca. Quebrar? Não sei. Aqui? Pode ser. Nossa, esse aí é enorme, esse facão, né? Perigoso. Olá, Luna, Luna. Fazer em palitos. Vou dar um palitinho pra Luna. Aquela, né? Se comportou. Ó. Ela foi se esconder lá atrás de ti. Tá bom, né? Olha só, gente, que engraçado. Ela mastiga, tira todo o caldinho e tira. Tu é muito esperta? Credo. Esse pé de celular quase secou com essa seca. Ele ainda comeu a primeira folha dele. Mas já comeu. Cadê o palito dela? Lá. Tá lá, ó. Aquele lá, esse é o meu.
Ah, é, tu vai me dar mais um pedaço, então eu vou, é isso aqui. Ela não quer, olha só, engraçado. Pega esse, não é esse? Pega. Pode dar um de caldinho pra ela, amor, ela não cai nessa. Dá um de caldinho, o meu ela não quis, ó. Aqui, ó. Dá mais um caldinho pra ela, amor, um pedacinho. Esse tu quer, né? Não, não, é muito esperto. Credo. We were riding down the hill. Summer breeze came from the sea. Nighttime dances color. Alô. Pegou um pra mim, um pra eles e um pra você. A gente tá assim, ó. No escurinho. São umas 6 horas da tarde. Vai. 5 horas. Vai. Cagou. Ô, Luna, dá tchau lá. Luna, dá tchau lá. Não dá nem pra ver. Ó, não viu? Tá aqui, ó, tá aqui, ó. Ó, joia, ó, joia, ó, joia. Nossa, meu, minha blusa tá levantando. Dá tchau, amor. Tchau. Tchau, gente. E a gente vai ficar aí aproveitando o resto do domingo agora que falta.